Estima-se que cerca de 370 mil pessoas usem crack no Brasil, cocaína e drogas similares também. Um problema de saúde pública que afeta crianças, jovens e adolescentes e que tem um grande impacto social. Com base em um levantamento feito pela Fundação Oswaldo Cruz, do Rio de Janeiro, entre os anos 2011 e 2012, a doutora em saúde pública, Simone Gonçalves de Assis, organizou o livro Crianças, Adolescentes e Crack, Desafios para o Cuidado, que acaba de ser lançado pela editora Fiocruz. Quantas crianças e adolescentes fazem uso regular do crack hoje no Brasil? Então, essa pesquisa feita pela Fundação Oswaldo Cruz foi uma grande pesquisa no país, coordenada pelo professor Francisco Inácio. Ela estimou esses 375 mil e um total de 50 mil crianças e adolescentes que usariam crack nas diversas regiões brasileiras. A região Nordeste é a que mais tem crianças e adolescentes, enfim. Então, mostrando que é um problema que, embora seja em torno de 1%, né, assim, não é um problema gigante se você olhar outros problemas de saúde, mas ele é um problema fundamental, pois ele atinge muito cedo pessoas em formação, em crescimento, desenvolvimento, e com uma substância que tem consequências, é muito pesada para o organismo, né? Então, é uma situação realmente preocupante nessa fase da vida. A pesquisa apontou exatamente isso, né? Que apenas 1% dos brasileiros usa crack. É um número pequeno se nós compararmos com o álcool, com o cigarro mesmo, né? Ou mesmo a maconha. E, no entanto, o livro aponta que o impacto social do usuário do crack é muito maior. Mas quais são necessariamente esses impactos? E isso é mais grave quando se trata de criança e adolescente? Então, o crack ele tem, pela própria química, né, a substância dele, ele traz mais impactos à saúde do que outras drogas, enfim, e mais rápido, ele tem um metabolismo, uma capacidade de trazer consequências mais rápidas. Mas as pesquisas mais modernas mostram que também não é esse impacto absoluto e que você não tem retrocesso, que quem é usuário não vai deixar de ser, não. Na infância e adolescência, surge muito em função do contexto social, da fase das famílias, da saída da casa, enfim, do acesso fácil. Traz principalmente consequências desse afastamento da vida escolar, nas relações com pares que ele precisa de se juntar para poder conseguir a substância. Então, você tem toda uma outra sorte de problemas que você traz. Consequências biológicas para a saúde, que é o que você pode estar querendo saber, o crack traz para vários sistemas enquanto a pessoa está em uso. Mas não se tem provado que, por exemplo, a mãe que usa, a criança vai ter um problema de saúde além ou contínuo. Sabe-se que ao nascimento você pode ter crianças que têm síndromes, assim, mas a longo prazo os estudos mostram que as crianças não necessariamente têm déficits cognitivos, enfim. Então a gente ainda sabe muito pouco desses efeitos biológicos. A gente sabe extremamente claro, muito mais claro, dos impactos sociais, né? Então, as pesquisas da Fiocruz analisaram também as redes de atendimento, de acolhimento, né, dessas crianças e adolescentes. Como você avalia esse serviço de atendimento hoje? Então, vou separar. O acolhimento chamado na rede de assistência social, que é um acolhimento muito necessário, por duas razões. Primeiro, porque a criança... Hoje, o acolhimento institucional no Brasil, a primeira causa mais frequente, uma das mais importantes, é o uso de crack pelos pais, pela mãe principalmente, mas não só. Então, assim, você tem uma leva de crianças, bebês, às vezes crianças tiradas de mães da maternidade, então você inflacionou o acolhimento institucional, né, os abrigos, que a gente chama. Isso é uma questão que mudou bastante o perfil, que antigamente era um perfil muito mais a pobreza. Então você está de hoje chamando o usuário de crack, quer dizer que é outra forma de desigualdade social, como principal causa de acolher. Então na assistência social eu tenho essas crianças, eu tenho adolescentes que já são usuários, mais crianças um pouco mais velhas, e eu tenho uma dificuldade fenomenal da assistência social de lidar com usuários de crack. Quer dizer, falta um apoio da saúde muito grande, uma relação muito, assim, desgastada.
Aí tem a segunda parte da resposta, que é a saúde, né? Como é que a saúde atua com os usuários de crack? Então, assim, a gente pesquisou 7 cidades e a gente viu realidades muito dispersas, assim, Porto Alegre como uma cidade que você tem um atendimento mais adequado, uma saúde mental um pouco mais próxima, ainda com muitos problemas, mas já é uma cidade com um quadro, digamos assim, menos complicado. E você tem lugares como Manaus, onde o problema inexiste, entre aspas, a gente, assim, a rede, todo mundo, porque tem outras drogas que entram, então, assim, não se vê, e a gente viu casos lá, e, assim, inexiste. Para criança, ela inexiste quase que no Brasil todo, para adolescente, inexiste numa cidade como Manaus. E você tem cidades grandes, como Rio e São Paulo, onde esse atendimento ele é muito separado, fragmentado, muito frágil, quer dizer... para criança, repito, é pouco visível, a criança que é usuária de crack. E quando é um adolescente, você tem pouquíssimas opções de atendimento eficaz. Você tem, às vezes, separa-se um abrigo para ficar aquela criança, mas você não tem um acompanhamento de saúde mental. A gente tem hoje um encaminhamento para as comunidades terapêuticas, que é uma coisa absolutamente inadequada para criança e adolescente. A gente viu adolescentes misturados com adultos, um atendimento afastado da saúde, muito mais voltado para ficar com aquele garoto naquele espaço, sem uso de drogas. Quer dizer, uma contradição nessa forma de atenção da própria saúde. E a gente viu isso muito grave. E, em geral, não tem. A verdade é essa. O atendimento em saúde para nos CAPs, que seria o ideal, ele ainda não é tão frequente e próximo do adolescente, né, nos CAPS-CIS, então, nos CAPS-AD, enfim. Então, a gente tem ainda um quadro muito frágil na atenção a esse adolescente, de uma forma geral. E o que dizer a respeito das tentativas e de vários momentos que aconteceu o acolhimento compulsório de crianças e adolescentes em decorrência do uso do crack? Então, essa é uma temática extremamente delicada e não é em todas as cidades. Né? Algumas cidades, como Rio, São Paulo, que fizeram mais isso em alguns momentos, alguns pontos do tempo, isso sempre tem um questionamento e isso acaba que volta-se atrás, enfim. Eu considero que é uma coisa assim, absurda você recolher crianças e colocar em instituições onde você não faz absolutamente nada por elas, porque... precisa-se de ter um atendimento e saúde muito próximo. A saúde tem que estar junto. O recolhimento, quem faz, é assistência social. Então, novamente, se fragmenta. O indivíduo é um, o adolescente é um, que precisa de ser olhado de uma forma integral. E quando você faz uma medida dessa, você tira da rua, você tira a visibilidade, mas você não apoia efetivamente esses adolescentes. Então, assim, solução, você está propondo melhoria para a vida desses adolescentes, você não está conseguindo isso. Né? E para a criança não tem nada. Né? Não se pode, não se faz nada, assim, fecha-se muito os olhos. E em que medida a discussão a respeito do crack está muito politizada ou não está? E se isso atrapalha ou contribui? Olha, toda a sociedade, ela, em determinados pontos, ela elege, né, as drogas mais maléficas, menos maléficas. Isso, ao longo dos anos, foi mudando na nossa história. O crack hoje ele ocupa um espaço assim, porque ele se disseminou muito, né, no Brasil, que a gente está falando, mas já no mundo todo. Ele tem consequências mais imediatas e rápidas para a saúde. Então, nesse sentido, se tem uma polarização na sociedade. Né? A gente tem que pensar que as drogas sempre existiram e sempre vão existir. É claro que a forma de utilização, a distribuição tem que ser repensada. Quer dizer, esse controle que se faz hoje nesse tráfico gera um número assim, de mortes nessas famílias, nessas comunidades. O que mais a gente tem são pessoas que são mortas por envolvimento com o tráfico. Então, sou da área da saúde, acredito que a gente tem que trabalhar o usuário de crack como um problema de saúde. Tá? E acho que esse é um diferencial muito grande. Em cima disso, você tem uma politização que a sociedade brasileira atualmente está muito partida, infelizmente em sim e não, né? Como se não tivesse um contínuo aí onde a gente tem que rever. Então, tratar o usuário como uma questão de saúde, acho que é o ponto fundamental.
E exatamente por uma falha na política do Estado de acolher e de enfrentar o problema do crack, né, cresce o atendimento feito por grupos religiosos. Até que ponto isso é positivo? Existe um risco sobre isso? Então, isso foi uma inovação mais recente, né, na área da saúde, e essa, que a gente chama, né, esse investimento em comunidades terapêuticas, que é importante que a gente tenha onde essas pessoas ficarem, se tratarem, cuidarem, se restabelecerem. Só que essa forma de financiamento, ela se deu através de instituições onde você não tem acompanhamento, você não tem avaliação, você não tem necessariamente o apoio da saúde. É aí que entra essa questão do grupo religioso, quer dizer. O Estado, a política, agora na área do crack, optou por isso. E a gente discorda que esse seja o melhor caminho. Né? Assim, comunidades terapêuticas ligadas à saúde, com responsável, outro grau de... Certamente teria que ter outro tipo de financiamento. Mas que acompanhassem, né, a política de redução de danos e que dessem outro olhar da saúde, acompanhado pela saúde. Eu acho que isso é uma questão fundamental. Que diferencia desse acompanhamento religioso que se fala aí. Doutora, qual que é de fato a redução de danos no caso do crack? E até que ponto é eficiente essa redução de danos? Então, a política de redução de danos, ela não é para o crack, ela é uma política de redução em relação a danos em relação a substâncias, enfim, né? E no mundo todo, você tem clareza de que o chamado proibicionismo, você impedir a pessoa de consumir, não resolve, enfim. Então, você tem na área da infância e adolescência ainda uma questão ética fundamental que a gente não enfrentou, né? Reduzir danos com uma criança, isso é viável, isso é eticamente possível, né? Eu tenho que ter que essa criança interrompa, ela está prejudicando o seu crescimento. Então você está falando uma política de redução de danos que ela é consagrada mundialmente e que ela mostra resultados mais eficazes. No Brasil a gente não tem muita estatística nesse sentido, mas eu estou trazendo um questionamento a mais, né? Que eu acredito que a gente tem que ajudar essa criança, esse adolescente a interromper esse uso, né? Fundamental nessa fase do desenvolvimento, especialmente falando das crianças pequenas, enfim, as crianças maiores, adolescentes já quase adultos, você já pode pensar muito mais próximo à vida adulta. Mas eu acredito plenamente nessa opção, porque você não consegue proibir e não colocar nada em troca, não colocar acompanhamento social, acompanhamento emocional, opções de vida, capacidade de pensar projetos de vida. Então, se mostra muito como enxugar gelo. Por isso a redução de danos, ela é efetivamente comprovada no mundo todo como uma política eficaz, e ela é adotada pelo governo brasileiro. Eu acho que esse conflito que hoje a sociedade tem, e o governo também foi introduzindo, mas ela é, na área da saúde, ela é a mais recomendável. Você tem países como Portugal, que tem uma política efetiva muito importante, e você vê efeitos muito melhores do que a gente vê aqui no Brasil, onde você reprime, você tem tráfico, você tem morte, você tem guerras, né? Enfim, essa é uma discussão para a sociedade. E a criança e o adolescente nessa situação, ela precisa de ter assim, olhares diferenciados para essa discussão, né? E quase não tem. Essa que é a questão. Assim, foi o primeiro momento que nesse livro nós nos debruçamos de investigar nessas 7 cidades, esse capítulo que fala desse quantitativo por país. Um dado dessa pesquisa nacional que é mostrada pelo professor Chico Inácio é que 14% das pessoas que estavam nas cenas de uso no Brasil todo eram crianças e adolescentes. Então, assim, você tem um contato muito próximo com a droga. E você simplesmente reprimir, proibir, estamos carecas de ver que na nossa sociedade isso não resolve. Então temos que pensar formas de atuar e de lidar e principalmente de cuidar com esse olhar da saúde, essa criança, esse adolescente e essas famílias, porque, como eu falei, né, muitas crianças estão porque as famílias estão com dificuldades com o crack. Então se você não trata esse sistema familiar, você não alcança êxito.
E o Rio de Janeiro, a cidade do Rio, como está tratando, lidando com a questão do crack? Melhor, pior que as outras capitais ou não tem muita diferença mesmo? A senhora comentou alguma coisinha no começo da nossa discussão, né? Então, temos, eu diria que no país temos Porto Alegre como uma rede mais eficiente, algumas redes mais ausentes, e temos cidades pequenas como Ponta Porã, onde que a rede, assim, como regra, a rede de saúde mental sempre falha, muito fraca, acho que assim, é muito frágil no Brasil o atendimento de saúde mental e o atendimento de saúde mental oferecido a crianças e usuárias de drogas. Então, o Rio de Janeiro, ele não se diferencia desse quadro. A gente tem uma dificuldade muito grande nos serviços de acolhimento institucional do que fazer com esse adolescente, porque não tem o olhar da saúde. Então, você tem, muitas vezes, em boa parte, né, você tem o adolescente, o profissional, sem saber como lidar com o garoto que tem uma crise de abstinência. Algumas poucas unidades, quando a gente fez a pesquisa de campo em 2011 e 2012, se mostravam como mais ideais, mais próximas do ideal, mas eram muito poucas. O grosso dos garotos ficam em unidades mais abrigos, onde o atendimento em saúde não é feito, né? Então, assim, acho que na assistência social é muito frágil. E na saúde, a gente tinha uma demanda dos garotos muito grandes para fazerem grupos em CAPS, AD, enfim, terem atendimento de saúde mental e uma fragilidade muito grande. Muito grande. Eu acho que, assim, de uma forma geral, eu acho que o Rio ele ainda é uma cidade onde se oferece pouco em condições de saúde mental para as crianças de elevada vulnerabilidade. Ok, doutora. Pedro Edson Constante, para o canal da TV PUC Rio no YouTube.